Também festejar com a Rede Hogan e o Star Wars. Sith, Dark Lord. Espero que este dia seja um dia especial para todos vocês. E que a partir deste momento vocês possam expressar seu amor com muito carinho. Isto é muito emocionante e sou grato por esta oportunidade. E agora, olha para ela e olha para ela e tome as mãos. Jaime, você aceita Andrea como sua esposa? Aceito. Então, de todo o coração. Então, pode repetir. Eu, Jaime. Aceito Andrea. Aceito Andrea. De todo o coração. De toda a vontade. Como minha esposa. Como minha esposa. E prometo. Amá-la. E respeitá-la. Respeitá-la. Nos momentos de dificuldade. E felicidade. Durante toda a minha vida. E para sempre. Perfeito. Andrea, você aceita Jaime como seu esposo? Aceito. Pode repetir. Eu, Andrea. Aceito Jaime. Como meu esposo. Com meu esposo. Com todo o coração. E prometo amá-lo. E respeitá-lo. Nos momentos de dificuldades. E felicidade. Durante toda a vida. E para sempre. Agora, Elvis. Coloquei o anel em dedo dela, por favor. E pode repetir. Que este anel possa representar e coroar meu amor com você. Hoje, para sempre, para todo sempre. Eternidade. Isso. Eternidade. Que você guarde no seu coração. Pra todo sempre e que uma gente. Que lindo. E também eu aceito Andrea como minha esposa. Aceito. Com certeza. Pra todo sempre. Andrea, coloquei o anel no dedo dele, por favor. Que este anel possa representar. Meu amor, hoje e por toda
Eternidade. Eternidade. Agora, vocês têm algumas palavras, mais de uma beijo para um pouco. A mão. Vocês têm algumas palavras para dizer algo? Sim. Na realidade, assim, depois de muito tempo, depois de quase 6 anos juntos, eu quero te receber com todo o coração, quero dizer que te amo, quero dizer que te quero e quero você do meu lado para sempre. Eu escolhi você para ser o carinho da minha filha, o amor da minha vida, quero ficar com você pro resto da minha vida, porque eu amo você demais. Oh, e agora eu quero os dois padrinhos comigo, Lotus. Agora, eu tenho algumas palavras de conselho. Espero que possam lembrar que o casamento entre duas pessoas é algo que precisa de muito carinho para ser bem sucedido. Como uma flor, o casamento pode crescer. E acima de tudo, o respeito. Onde tem respeito, tem amor. Onde não tem respeito, não tem amor. Eu desejo muito sucesso e muita felicidade para todos vocês. E agora, por nada. Pelo poder dado a mim do estado de Nevada, eu os declaro Jaime e Andrea, marido e mulher, devidamente casados, de novo, para sempre. Podem se beijar. Uou!
Obrigado.